3, mais um vídeo Roblox. Olha que interessante esse jogo. Comenta aí se vocês já jogaram, compartilhe. Muito bom esse jogo. O que vocês acharam? Ah, tô não voando. Ai, caí. Oxi. Eita. Ah, porque trisquei ali, foi uma queda. Acho que foi que alguma pessoa deve ter me empurrado. Ah, cheio de bomba lá. Ah, pessoal, acho que eu morri. Tchau, até o próximo vídeo.